Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com Sim. Um bom dia a todo mundo. São 8h35 da manhã, do dia 27/6/2023. Eu começo com um disclaimer que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento. A forma que eu invisto não é de qualquer forma, moda em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem com um dia negativo para o portfólio. Tá, o volume baixo, não vejo qualquer sentido para pavor, mas a gente vê que eventualmente o mercado entra na onda de gado, e aí vai numa direção que na minha cabeça faz zero de sentido, mas parte da vida. Aproveitei para dobrar a posição em Pets no 6,66, tá? Acontecimentos, a gente tem a Localiza, a Rent3, precificando a IPO no 66,64, tá? R$ 66,64 por ação. Volume movimentado de 4,5 bilhões de reais, consideravelmente volumoso ali o movimento. A TalkStock anunciando o acordo, recebendo 100 milhões do fundo controlador, que se não me engano é o Carlyle Fund, tá fechando 17 lojas e renegociando 350 milhões de reais em dívida. A gente acompanha lá de mais de perto, dadas as conversas que ela teve, ela e Mobili, então é algo aqui que a gente está sempre olhando pela possibilidade de eventualmente a Mobili abocanhar isso daqui, tá? E a gente deve ter um dia movimentado com o retomada do julgamento do Bolsonaro, que tem efeitos bem relevantes no que tange mercado, o futuro político do país, e a ata do Compom, que não tem propriamente nenhum efeito relevante no que tange o cerne da sua ação, mas que o mercado vai reagir ou para cima ou para baixo, com base na vírgula que for colocada no terceiro parágrafo do negócio, o que faz zero de sentido, comentado no BEM do canal, falando sobre a alegoria da caverna e o foco aí do mercado, tá? Ativos que eu estou observando mais de perto com base no fechamento de ontem, a Pets, obviamente, que teve o dobrado de posição, a Via, a Minerva e a Cruzeiro do Sul Educacional. E dúvida eu sempre no Instagram, Investir com Sim, só ir lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até mais tarde com seleções aqui no canal. Valeu, galera. Beijão!